Tá? O futsal, o que que é? Um segmento dentro do esporte, tá? Assim como tem o futsal, tem o basquete, tem, sei lá, o rugby, tem o vôlei, tem a natação. São segmentos dentro do jornalismo. Outro segmento, um clube de futebol. Você pode se especializar num clube só de futebol. Por exemplo, o site Meu Timão, que trabalha o Rodrigo Vessone, é só sobre o Corinthians. Então, o jornalismo segmentado, ele está muito em moda. Por que que o jornalismo segmentado ele está muito em moda? Porque cada vez mais, com a internet, a gente consegue ir exatamente no ponto que a gente quer. A gente não precisa mais esperar aquela programação da TV de, por exemplo, ah, falaram do Palmeiras, agora falaram do Corinthians, eu estou esperando para falar, sei lá, do São Paulo ou do Santos. Na internet, você vai direto ao ponto. Então, você pode segmentar aquilo dentro do jornalismo. E isso é muito bom, porque você começa a criar um público dentro da internet. O cara sabe que, pô, esse cara fala sobre basquete. Eu que gosto de basquete, vou lá consumir informação do cara. Ah, não, esse cara fala sobre futebol americano. Eu que gosto de futebol americano, vou lá consumir as informações, os comentários, tudo aquilo que ele está passando. Então, isso é jornalismo segmentado. Então, se você quiser segmentar, por exemplo, o seu canal no YouTube, o seu canal no Instagram, o seu canal no Facebook, você pode fazer isso e pode criar um público para isso. Então, respondendo à pergunta do Julio Nazaré, eu acho o mercado de futsal muito bom. Você pode criar um site, um portal, um canal no YouTube falando sobre um jornalismo segmentado sobre futsal. E você vai criar aquele público que gosta, que consome futsal, vai consumir o seu canal. Jornalismo segmentado na internet. Tá? Eu acho que é um futuro muito bom aí para quem quer trabalhar com jornalismo.